Gente, bom dia e a paz do Senhor Jesus. Eu assim, gente, eu estou emocionada pelo muito coração muito gratificado que eu não tenho como expressar assim o tamanho da alegria de saber que o ser humano brasileiro aqui, como tem tanta gente amorosa nesse mundo, assim como tem gente muito ruim, muito cruel. Mas ao contrário, gente, as pessoas que Deus colocou no meu caminho são pessoas muito boas, pessoas muito amorosas, gente, pessoa solidária demais, meu Deus do céu. Gente, eu não tenho como agradecer, irmãos, no meu coração mesmo. Meu Deus, essas pessoas que todos os dias de manhã, meu Deus, manda áudio para mim, conversa comigo, pergunta do meu esposo, outras oferecem ajuda. Meu Deus do céu, eu sou muito grata, gente, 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 gente. Eu sou muito grata, gente, pelos meus familiares, pessoas que às vezes a gente não tinha nem tanta assim comunicação, assim mais distante. Nesse momento as pessoas pegando o telefone para ligar, no Facebook, tantas pessoas solidário, do WhatsApp, as irmãs do grupo, as irmãs aqui da igreja. Meu Deus do céu, eu não tenho noção tamanho assim da alegria. De saber o quanto que as irmãs é tão amorosa. Irmãs, obrigada. Deus abençoe a vida de vocês. Eu estou muito grata mesmo, irmãs, de coração. Muito grata pelo amor, pela solidariedade de vocês. Irmãs, vocês, meu Deus, vocês que mandam mensagem, vocês que ficam orando. Irmãs que veio aqui na frente, meu Deus, eu não vou falar o nome das irmãs, é muita gente, mas eu estou grata mesmo. Olha, gente do céu, até no canal do YouTube, gente, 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 olha. Deus abençoe a cada um de vocês, que vocês continuem assim, tá, irmãos? Que Deus se agrada da união, deste amor. Gente, muito obrigada, de coração mesmo. Beijo no coração de vocês. Que Deus abençoe a todos vocês, em nome de Jesus. Essa é a minha gratidão, tá, gente? Que eu falo aqui, que eu decidi abrir meu coração nesta manhã. Deus abençoe a todas. Obrigada.